E aí galera, aqui quem fala é Lipex e hoje vou tentar gravar um vídeo um pouco diferente. Muitas pessoas perguntaram como que fica o ronco do escapamento, o ronco externo com o carro andando. Então eu decidi tentar fazer uma bugiganga aqui para captar o áudio externo próximo, bem próximo ao escape. E cá, vou mostrar para vocês como ficou o resultado no amadorismo aqui, ó. Pessoal, quem acompanha o canal sabe que todos os vídeos que eu gravo eu sempre tento fazer o máximo possível com os equipamentos que eu tenho em casa. E cá estou com o melhor equipamento de captação de áudio que eu tenho em casa. Eu até tenho dois microfones, um de lapela e um estéreo, porém não estão funcionando mais. E a qualidade não é lá essas coisas também, porque foram aqueles microfones de 15, 30 reais que eu comprei no Mercado Livre. Então, eu já fiz alguns testes e esse fone de ouvido do iPhone, ele tem uma boa qualidade para captação de áudio. Então, eu fiz essa bugiganga, peguei Durex, colei aqui bem próximo ao escape, porém eu tentei não deixar muito próximo aqui a saída de ar para não ficar aquele áudio estourado. Não sei se vai ficar muito estourado também por conta da altura do escapamento. Caso fique um áudio muito ruim, eu tento gravar um outro vídeo e posiciono essa parte do microfone aqui um pouco mais ali na direita, certo? Então é tudo basicão, vou tentar dar um rolê aqui por perto e fazer alguns puntatacos aí para vocês conseguirem ouvir o escapezinho aqui gritando. Vamos lá, deixa eu aproveitar para mostrar para vocês. Eu estou utilizando um outro celular também para fazer a captação, ó. Tá vendo aqui pelo cantinho, não sei se vocês vão conseguir enxergar. Aqui está o celular. Então, no início do vídeo eu vou tentar captar o áudio só para dar aquela breve introdução pela GoPro e depois eu jogo pro iPhone, certo? Aqui, aquela gambiarra que eu fiz e tenho que arrumar o módulozinho Falcon. Então vamos lá, vamos dar a primeira partida do dia. E aí, será que vai funcionar? Está alguns dias sem ligar. Vamos ver a hora da verdade. Ó. Fununciou, hein, galera? Funcionou de primeira. Agora vamos lá, vou fechar o porta-malas, organizar aqui direitinho. Eu volto com vocês a bordo aí. Bem galera, retornei agora a bordo do Corsinha. Vocês vão ouvir um pouco mais de ruído dentro da cabine porque eu deixei o porta-malas um pouco aberto para não amassar o fio do cabo. Mas vamos lá, a partir de agora eu vou jogar o áudio externo para vocês ouvirem.
Então é isso aí, galera. Agora retornei com o áudio interno. Espero que vocês tenham gostado e principalmente que tenham conseguido ouvir. Se vocês quiserem mais vídeos nesse estilão, deixem abaixo nos comentários. Pra quem não é inscrito, mais uma só. Então é isso aí, galera. Se vocês quiserem mais vídeos nesse estilão, deixem abaixo nos comentários. Pra quem não é inscrito, se inscreva no canal. Pra quem não me segue no Instagram, siga lá, @lipex em vez do i, é o número 1. E até o próximo vídeo, valeu e falou!